seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Se você não me conhece, meu nome é Mellanye. E se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, bem-vinda. E como tá todo mundo de quarentena, decidi criar um bloco novo aqui no canal, que é um bloco de receitas. Então vou postar vários vídeos ensinando algumas receitas que eu super amo e que são super saudáveis também, que é fundamental isso, né? Comer comida boa, mas que não te faça nenhum... Bom, e a primeira coisa que você vai fazer é pegar uma vasilha média, sabe? Nem muito pequena, nem muito grande, e colocar as quatro claras. Então eu recomendo você abrir um ovo de cada vez, de preferência num prato, para caso ele esteja estragado, né? Então não estragar os outros ovos que você já colocou, para você não perder nem desperdiçar comida. Então abre primeiro num prato o ovinho lá e depois taca ele na vasilha, que são as quatro claras. Depois disso, você vai acrescentar o açúcar e o sal e vai colocar em banho-maria. Então dá uma mexidinha bem básica, esquenta uma água, coloca a vasilha dentro, né, da água, desliga o fogo e aí é só mexer. Eu usei a batedeira, então eu soltei a batedeira, que é aquele garfinho que tem na parte de cima, liguei na tomada e fui com a minha própria mão movimentando ela e rapidinho, foi questão assim de um minuto e aí já ficou desse jeitinho. Bom, galera, depois de adicionar a baunilha, a farinha e o coco, eu recomendo de você transferir para uma vasilha um pouquinho maior para facilitar na hora de misturar, mas dá para misturar também na vasilha que você usou de tamanho médio. Eu usei a da batedeira, mas para não fazer bagunça na mesa, eu preferi transferir para uma vasilha maior. Então eu peguei uma outra vasilha de batedeira que eu tinha dando sopa e transferi. Fica mais fácil para você misturar e não fazer tanta bagunça. Mas se você está com espaço aí na mesa e está super fácil de limpar depois, pode continuar na sua vasilha que você já estava fazendo toda a mistureba. Thank you.
na hora de misturar, lembrando que você tem que usar as mãos, fica bem mais fácil e é bem mais rápido para a massa ficar da forma que tem que ser. Então, quando você vê que ficou no pontinho assim de enrolar, dá uma amassadinha nela para ela ficar bem compacta e aí pega um papel filme. Daí é só tampar a massa e colocar na geladeira por 3 horas. Quando você for tirar a massa, eu recomendo você não ligar o forno e enquanto você faz os bolinhos, os biscoitos, porque demora um pouquinho. Então, seu forno vai ficar muito quente e aí vai acabar queimando os biscoitos. Então, deixa para ligar quando você tiver quase assim, da metade da forma, sabe, do tabuleiro, pro final. Quando tiver faltando só um pouquinho de biscoitinho para você enrolar, aí você liga o forno. E essa foi a receitinha de hoje, espero que vocês tenham gostado. Ela fica super deliciosa. Se você quiser usar coco natural, é melhor ainda. Fica assim, sensacional e muito bom. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu like no vídeo. Compartilhe com um amigo para ele fazer essa receita aí do outro lado da tela, já que não podemos ver ninguém. E é isso, deixa seu like, se inscreve no canal se não for inscrito. Um super beijo e até o próximo vídeo.